grande abraço para todos vocês. Estamos começando mais um podcast da Seville Transportes, falando tudo em transportes rodoviários de cargas, né? A Seville Transportes, 35 anos transportando sonhos e entregando desejos. Lembrando que você pode rever aí as nossas entrevistas, ouvir também nas nossas redes sociais, no YouTube, no Spotify, nas demais redes sociais aqui da Seville Transportes. A gente sempre gosta de frisar aqui, né, a importância de você ficar sabendo como funciona a logística, desde a contratação, captação, né, a logística da empresa, o transporte rodoviário de cargas. Nesse caso aqui, falando da Seville, como eu já citei no início, 35 anos transportando sonhos e entregando desejos. Olha só, o nosso entrevistado de hoje, né, teve passagens na OTM Transportes, dentro da antiga Multibras, que hoje é a Whirlpool, né? Na Frank, na Deller, na Tecnofibras, e por indicação do irmão, veio para a Seville. Hoje ele é coordenador fiscal, está finalizando a Faculdade de Logística e Comércio Exterior. Tem 19 anos de a Seville. Gente, que currículo, hein? Hoje nós vamos falar com o Adnei Steinbach, mais conhecido como Ney. Que currículo, hein, Ney? Bom, né? Parabéns. Obrigado. Seja muito bem-vindo ao nosso podcast aqui da Seville Transportes. Rapaz, olha, OTM Transportes, Multibras, hoje é o Whirlpool, Frank, Deller, Tecnofibras, hoje é coordenador fiscal aqui, está 19 anos, está fazendo faculdade de logística e comércio. Rapaz, que bacana, olha, realmente é um currículo muito interessante, né? E isso demonstra que a vontade da gente sempre querer mais, aprender mais e vencer também os obstáculos da vida. É isso, Ney? Isso aí. Conta pra gente aí, como é que você começou aqui na a Seville Transportes, aí tá 19 anos, hein? Bom, meu irmão trabalhava aqui, né? Meu irmão começou novo, com 16 anos, na Seville. E ele já estava um ano e meio aqui. E sempre falava muito bem na Seville, sempre falava que era muito bom trabalhar aqui e tal. E eu trabalhava na Tecnofibras, né, na época. E como tinha o contato com a lã de vidro e tudo mais, eu não gostava daquilo, não dava muita coceira e tal. Então eu sempre estava procurando alguma coisa diferente. E ele sempre falando da Seville, eu falei assim, ó, vê uma oportunidade para mim lá então. Conversa com eles lá, vê se consegue uma vaguinha para mim. Aí ele, numa sexta-feira à noite, quando ele chegou em casa, ele falou assim, ó, segunda-feira depois lá fazer entrevista. Aí eu vim fazer entrevista, falei com o Sérgio, na época, fiz entrevista com ele e já comecei a trabalhar no mesmo dia. Pedi a conta Tecnofibras no mesmo dia e comecei na Seville. E lá vão 19 anos. 19 anos. Uma carreira já, né? É 24 de janeiro de 2005. Olha aí, minha gente, e nesse tempo todo aí de a Seville Transportes, nesses 19 anos, deve ter acontecido muita coisa, né? O que mais te marcou nesses 19 anos aí? Claro, foi mais de uma coisa, mas sempre tem um destaque, né? Ah, são muitas coisas, né? Mas o momento assim, que eu considero mais importante foi quando eu consegui me tornar coordenador, né? Coordenador. Quando eu fui chamado para ser coordenador, eu... Isso faz quanto tempo, Ney? Faz uns 5 anos. 5 anos. 4, 5 anos. E de lá para cá, só crescendo, certo. Se aprimorando. Com certeza, faculdade. Faculdade, quando é que você termina a sua faculdade? Esse ano. Esse ano? Que maravilha. Último semestre. Último semestre. Teremos aquela confraternização, né? Provavelmente. Willy Aranha, nosso coordenador de marketing aqui, por gentileza, anote aí essa data aí. Já está anotado, né? Mas agora focando na coordenação fiscal, né? Como é que funciona aí a expedição na Seville Transportes? Bom, a expedição é o setor onde a gente recebe os documentos fiscais, né? Normalmente a gente recebe nota fiscal, nossos caminhões coletam nos clientes, e a gente transforma essas notas fiscais em conhecimento de transporte eletrônico, o CTE. CTE. Né? Isso. Então, a partir daí, a mercadoria já começa a ter um vínculo com a transportadora. E daí para frente, faturamento e tudo mais, certo. Depende desse documento. E hoje, esse setor hoje,
né, que você comanda ali na coordenação, contempla quantas pessoas, quantos profissionais trabalhando ali? Comigo são 5. 5? Isso. Isso aqui na matriz, tem algum representante das filiais? Todas as filiais têm um ou dois, mais, né? As filiais grandes, por exemplo, de São Paulo tem mais, né? São 5 também em São Paulo, Jundiaí 1, e as filiais, a maioria 1, né? Tá. E vocês estão constantemente em contato? Sempre em contato. Sempre temos contato. Grupos de WhatsApp, temos por telefone, via mensagem, ou pessoalmente indo nas bases, nas filiais. Até porque, como diz o nome, né, a logística tem que estar funcionando, né, 100%. Né? Uma engrenagem. Numa engrenagem, não pode haver erro. Né? Exatamente. Afinal de contas, é transporte, é contratação, é entrega, é logística de estrada e que envolve muita gente, muitos profissionais, é isso, né? É muito mais complexo do que a gente imagina. Pois é, por isso que eu sempre digo, né, é interessante, né, esses podcasts aqui, é justamente para a gente saber. Gente, eu sinceramente, né, algum tempo atrás, quando não fazia parte aqui da Sevilha, sem esse trabalho que a gente está fazendo no marketing, com a aprovação de toda a diretoria e com a nossa coordenação de marketing aqui, o Willi, eu não tinha noção de como que funcionava essa situação toda do transporte rodoviário de cargas. E agora a gente tem um conhecimento aí, né, que realmente deixa a gente assim contente, deixa a gente também surpreso com algumas coisas que é nessas entrevistas que a gente acaba descobrindo. Bom, a Expedição de Joinville também dá suporte para as filiais, como você já falou. Sim. Isso funciona através de grupo de WhatsApp, é isso? Pessoalmente, grupo de WhatsApp, telefone, por ligações, mensagem, e-mail, diversas formas. Hoje em dia temos vários ferramentas, né, Ney? Exatamente. Ô, Ney, para a gente encerrar esse primeiro bloco aqui, responde para a gente uma coisa. Quando existe problema de estradas, por exemplo, né? Recentemente nós tivemos problemas aí com as estradas no Rio Grande do Sul por conta daquela situação toda climática que aconteceu lá, né? Lamentavelmente. Nesse caso, né, algo parecido nesse sentido, assim, como que faz com essas cargas contratadas, né, para que ela chegue ao seu destino? Como é que é feito esse processo? Tentamos outras rotas, muda a rota, muitas vezes percurso muito maior, mas temos que atender os clientes, então se tiver um jeito, a gente leva. Pode haver atraso, evidentemente, pode, né? E é normal, né? Normal, né? E altamente compreensível também, né? Certo. Isso altera o custo de alguma coisa? Para nós, sim. Para a empresa, sim. Muito. Para quem contratou? Não, o cliente não arca com esse prejuízo. Até porque é uma situação climática, né? Sim, como aconteceu, né? Inesperado. Inesperado, né? Muito bem, gente, estamos conversando com o Adnei Stanbach, aqui da Sevilha Transportes, e daqui a pouco a gente vai voltar conversando com ele para saber mais como funciona toda essa logística dele aqui e, enfim, o que é a coordenação fiscal, né, a expedição da Sevilha. Tem mais algumas perguntas para a gente fazer. Expedição, gente, trabalha com nota fiscal, é um setor muito importante, né, dentro de uma empresa de transportes, nesse caso aqui a Sevilha Transportes. A gente vai para um rápido intervalo e já voltamos. A Sevilha Transportes está há 35 anos prestando serviço de transporte de cargas. Somos especialistas nas cargas fracionadas, lotação e armazenagem. Nossa missão é assegurar a confiança em serviço de transporte. Nossa visão, ser líder nacional em nosso modelo de operação. E nossos valores são a humildade, comprometimento, confiança, agilidade, transparência e idoneidade. Para isso, contamos com apólices de seguros, de carga, ambiental, gerenciamento de risco e logística. Nossos veículos são rastreados. Contamos com terminais equipados, plataformas, empilhadeira e porta-pallets. Contamos também com as principais licenças e certificações. Atendemos os estados de São Paulo, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Goiás, Rio de Janeiro e Sul de Minas. São mais de 2.000 cidades atendidas. Movimentamos cargas para mais de 10 mil clientes mês. Nossos colaboradores passam constantemente por diversos treinamentos. Contamos ainda com o projeto de sustentabilidade, a Preserve a Sevilha. Hoje contamos também com a Clara, atendimento 24 horas do nosso chatbot,
com inteligência artificial pelo WhatsApp 47-3130-7350, que dá suporte para as nossas filiais e unidades parceiras no rastreio de mercadorias, nas solicitações de coletas, nas cotações e muito mais. Então, comprou, vendeu, vai transportar? Pede pela Sevilha Transportes. Há 35 anos transportando sonhos e entregando desejos. Falei que era muito rápido, gente. Isso mesmo. Deu tempo de você acompanhar aí um material da Sevilha Transportes, produzido aí pelo nosso departamento de marketing. E já estamos novamente com um bate-papo aqui hoje com o Adinei Stanback, conhecido como Ney, responsável coordenador pela expedição aqui da Sevilha Transportes, que há 35 anos, transportando sonhos e entregando desejos. O Ney, bora lá. Pergunta aqui da produção para você aqui, ó. Na expedição, uma das principais funções é a geração do CTE. CTE. Queria que você definisse para a gente essa sigla que a gente acaba ouvindo muito aqui nos corredores da Sevilha. Inclusive, eu tenho curiosidade, quero agradecer a produção aí pela pergunta aí, William. Obrigado. Diga lá. Não, CTE nada mais é do que o conhecimento de transporte eletrônico. Conhecimento de transporte eletrônico. Isso. Ele é basicamente um espelho da nota fiscal. Ele tem as informações iguais às notas fiscais, né? O remetente, o destinatário e a mais, no caso, seria o pagador do frete, né? O local de entrega, em casos específicos, e impostos e tudo mais. Né? Todos os encargos que a transportadora paga são destacados no CTE. CTE, isso eletronicamente? Eletronicamente. Então, quer dizer mesmo, existe a nota física, existe o documento físico? Existe o DACT, que é o documento auxiliar. De como é que é o nome? DACT. DACT? Isso. Boa. Isso aí é para o futuro, hein, Willy? DACT, né? No segundo, já está anotado aí. Uhum. E aí, que é o documento físico? Exatamente. E o CTE, então, é o documento eletrônico. Que hoje é uma modalidade muito usada em vários setores também, né? Exatamente. O transporte está se dirigindo ao emissão de documentos, né? Eletrônicos, o transporte sem papel, né? No futuro não haverá papel, só eletronicamente. Então, basicamente, para isso que serve o CTE. Exatamente. Futuramente, então... Já está caminhando. Já está a caminho. Então não teremos esse... Ou poderá ser uma opção do cliente? Opcional. Opcional. Hoje já é opcional, né? Exatamente. Hoje, em muitas situações... Não se usa mais o documento físico, né? Exatamente. Existe o documento eletrônico, até a opção hoje, em vários setores a gente ouve falar. Te encaminho por e-mail, te encaminho por WhatsApp, enfim, e outras plataformas. Exatamente. Então é isso aí, seria isso aí. O CTE é controle... É o conhecimento. Conhecimento. Transporte eletrônico. Transporte eletrônico. Isso mesmo. Tá explicado agora sim, porque a gente ouve siglas aqui dentro e são siglas que fazem parte do contexto, né? Que bacana, que bacana. E como que funciona, também mais uma pergunta aqui da produção, como funciona a reversão de um conhecimento? Bom, a reversão nada mais é do que uma correção do CTE, né? Houve algum erro, ou do lado do transporte, ou do cliente, né? Por exemplo, o pagador do frete estava como destinatário, porém o correto seria o remetente, né? CIF ou FOB, né? FOB é destinatário, CIF remetente. E precisa ser corrigido. Após a geração do MDFE, ele não pode mais ser cancelado e remetido. Então a gente precisa fazer uma reversão de frete, onde o cliente faz uma prestação de serviço em desacordo, lá no CFAS, porque ele é eletrônico, né? Sim. E a gente consegue substituir o CTE. A gente cria um CTE substituto. Isso é burocrático? Dá algum... É, um pouquinho. Contratempo? É um pouquinho mais demorado do que geral normal, né? E esse processo é mais da empresa transportadora ou do cliente? É dividido. É dividido. O cliente precisa fazer o manifesto, né? De desacordo. O restante é por conta do transportador. Perfeito. Você falou em MDFE, né? E o que é o MDFE, né? MDFE é o manifesto... Tá. Eletrônico. Eletrônico. Isso. O manifesto nada mais é do que todos os documentos que estão carregados no veículo, no caminhão. Tá. Eu tenho um caminhão carregado com 50 notas, eu crio um documento onde vai o nome do motorista, a placa do caminhão e relaciona todos os documentos eletrônicos que estão carregados naquele caminhão. Isso é o MDFE. Tá, então é um manifesto. Com a emissão do CTE, né, fica dispensada a emissão do MDFE? Não. Não. O MDFE é onde a gente relata os manifestos, os CTEs que estão carregados no caminhão. Entendi. A gente precisa do CTE para gerar o MDFE. Então, um
Caminha ao lado do outro. Do outro. Que interessante. Que interessante. Então, tu pode repetir, então, o CTE... Né, o Conhecimento, Transporte Eletrônico. Transporte Eletrônico. Isso. E o MDFE... É o Manifesto de Documentos Fiscais Eletrônicos. Tá, esse manifesto, então, só para reforçando aqui, é feito pelo cliente. Não, solicitação? Por nós. Por vocês? Por nós. Por o você. MDFE é feito por nós. É o documento que o motorista leva junto no veículo. Certo. É onde está relacionado toda a carga que ele está carregando. Então, quando entra em desacordo por parte do cliente, é feita essa solicitação. Isso, mas daí é do CTE, né? Cada CTE é individual. Ah, porque nós trabalhamos com fracionado, então dentro de um veículo vai vários clientes. Claro, então, claro. Tá um certo. Deles está errado, né? Eu já gerei o MDFE, eu não consigo mais cancelar o CTE. Aí eu preciso fazer o substituto. Aí o cliente entra nessa parte, fazendo a recusa daquele CTE para nós podermos substituí-lo. Tá certo, porque como é carga fracionada, são vários clientes são que vários estão clientes. Indo naquele caminhão, no caso, né? Uhum. Interessante, gente! É! Isso é logística de uma transportadora, no caso aqui, a Sevilha de Transportes. Pra gente encerrar aqui, porque você vai voltar aqui numa outra oportunidade, né, meu amigo William Aranha? Vai ter, porque são conhecimentos aqui que a gente procura saber para vocês que trabalham lá dentro diariamente. É um negócio bem tranquilo, evidentemente. É rotineiro. Rotineiro, né? Mas causa uma curiosidade. Qual o recado que você deixa para quem quer trabalhar numa expedição de uma transportadora como a Sevilha, né? Qual a dica que você deixaria para as pessoas que estão nos acompanhando, estão nos ouvindo, estão nos assistindo? Porque tem, inclusive, pessoas aqui da própria Sevilha que talvez possam manifestar assim, um interesse de trocar de setor, de quem sabe, futuramente fazer uma solicitação de trabalhar nesse setor. Qual a dica que você deixa aí? Bom, o setor de expedição, basicamente, é um setor que precisa de um pouco de conhecimento, né? Lógico, né? De transporte, por questão de ser um ambiente fiscal, né? Então não pode cometer erros e tudo mais. Então é bem burocrático. Porém, é muito bom de trabalhar. Eu acho desafiador, todo dia é uma novidade, é sempre uma lei nova, né? Uma mudança na regra. Então a gente tem que estar sempre atualizado, sempre estar se atualizando, estudando. Mas eu pessoalmente, foi o setor que eu me encaixei, que eu acho que me deu muito bem. Eu gosto. Então, eu fico suspeito a falar, né? Mas certo. É muito bom. A expedição, Ney, então, seria, digamos assim, claro que todos os setores são importantes, né? Mas a expedição, então, seria, digamos assim, como se fosse numa corrida automobilística, seria o sinal verde para o caminhão sair. Exatamente. Tudo se inicia na expedição. Pô, 1% já aprendi aqui hoje, viu, Willy Aranha? Vai dar bom, hein? Puxa vida, rapaz. Quem me dera. Valeu, gente. Olha, conversamos com o Adnei Steinbach, mais conhecido como Ney, aqui do setor de expedição da Sevilha Transportes. É o nosso podcast aqui, falando sobre transporte rodoviário de cargas. Nesse caso, nós aqui da Sevilha Transportes, passando esse conhecimento, tudo que é novidade, né? Que é para nós também aqui, é novidade no setor de uma transportadora. Eu vou repetir, confesso que antes de chegar aqui, né, William, nem fazia ideia de como funcionava, sabe, Ney? E hoje, com alguns já entrevistados que passaram de vários setores por aqui, outros que estão por vir, a gente vai tirando aí, né, um pouquinho de cara e vai tendo assim, um conhecimento, alguma coisa, né, digamos assim, um conhecimento não técnico, mas algo assim de superficial para saber como é que funciona. Isso é uma experiência muito bacana. Obrigado, Ney! Eu agradeço. Um grande abraço e olha, para você rever esse podcast e outros que já fizemos, é só entrar aí nas nossas redes sociais. Aí tem o nosso canal do YouTube, também tem o Spotify, tem as demais plataformas sociais. Está tudo lá no nosso canal do YouTube. Você vai encontrar todas as matérias lá produzidas aí pelo nosso pessoal do departamento de marketing, nosso querido William Aranha. Grande abraço para todo mundo e até o próximo podcast. A Sevilha Transportes, 35 anos, transportando sonhos e entregando desejos.